seca do Nordeste. Então ela tem vários compositores, chama Cheia de Mágoa. É, um pouco como na linha daquela música que o Michael Jackson fez, We Are the World, para recolher verbas, né? Essa música foi feita para recolher verbas para a seca, para as pessoas que estavam passando aqueles problemas lá no Nordeste, enfim, você ganhou fundos através dessa música. Então, não adianta nem falar o nome de compositores, são tantos compositores, Djavan, acho que tem Milton, tem Caetano, todo mundo esquentou nessa música, por música de todo mundo, então melhor assim. É, então, com vocês, Chega de Mágoa.